Aluno seja bem-vindo ao Se Liga na Educação. Meu nome é Ludmila Lima. Essa é uma aula de Geografia do quinto ano e nós vamos falar sobre transporte e comunicação. Vamos ver qual é a habilidade que será trabalhada nessa aula: identificar e comparar transformações dos meios de transporte e de comunicação ao longo do tempo em diferentes lugares do mundo. O Brasil é um país que exporta vários produtos. A exportação é um meio muito importante para o desenvolvimento econômico de qualquer país. Minas Gerais é um estado que muito contribui com as exportações brasileiras. Mas como a produção agrícola, pecuária, extrativista, industrial chegam em lugares tão distantes? Então veja só. Quando nós falamos de exportação, nós estamos dizendo que nós temos produtos que são produzidos no nosso país, mas são vendidos em outros países. Exportação é vendido no mercado externo e não aqui para a nossa população. Se é produzido aqui e é vendido em outro país, nós precisamos transportar isso de alguma maneira para lá. Como isso acontece? Como é que a gente pode exportar os nossos produtos? Aqui a gente viu que os produtos exportados eles são uh, de origem né, da, da, da pecuária, da agricultura, da extração, né, extrativistas também, que, que é aquilo que vem da, da, da própria natureza, que é tirado do ser humano da natureza e industrial também. Então, aquilo que a nossa indústria produz também a gente exporta. E como que isso vai chegar até o seu destino? No mapa fica evidenciado que, no estado de Minas Gerais, predomina a produção de café no Brasil. São os meios de transporte e comunicação que exercem um papel muito importante para que as produções de café e de outros produtos mineiros cheguem a outros países muito distantes. Então, aqui, a gente tá, está vendo nesse mapa uh, a produção de diversas espécies de café, diversos tipos de café. E com essa marcação aqui no Brasil, você percebe que o estado, né? O Minas Gerais é um estado que produz muito café aqui no Brasil. Então nós temos uma produção significativa de café e nós exportamos bastante desse café. Então nós vamos usar a produção e exportação do café para entender como é que acontece o transporte para a exportação dos produtos. Né? Então outros produtos vão passar pelo mesmo uh, pelo mesmo meio de transporte, nós vamos ver aqui então. O transporte marítimo é muito importante para a exportação de produtos. Então veja só, há séculos atrás, nós já exportávamos para o Brasil em navios. Hoje, essa exportação, hoje esse transporte é muito diferente, mas nós ainda usamos os navios. Né? Os navios têm a capacidade de levar muita mercadoria, um grande volume, um grande peso de mercadoria em menos viagens. Em uma só viagem, ele é capaz de levar um monte. Tão mesmo, né? Um grande volume de produtos. Então, ele é muito usado na exportação, não só do café, como a gente está falando, mas da soja de minerais. Então, o, os navios, né? São usados. O transporte marítimo é muito usado para a Exportação. O transporte marítimo também é muito usado para a importação. Às vezes, quando você compra um produto ali num site que você vê que hoje a gente compra muitos produtos em sites que são chineses, por exemplo, eles vão chegar para a gente de navio, né, no Brasil e depois eles vão ser. Uh, Encaminhados para distribuidoras que vão usar outros caminhos. Mas, professora, você está falando do café. Volta para o café. Café tem uma grande produção em Minas Gerais. E Minas Gerais, se eu estiver me lembrando bem, não fica no litoral. Então, como é que essa produção de café vai ser exportada? Uh, P pelo transporte marítimo explique isso pra gente então veja só o transporte ferroviário leva diversos produtos até os portos o que, que são os portos são os lugares lá no nosso litoral onde o, uh, os navios vêm para se carregarem e se descarregarem de mercadorias então eles são abastecidos ali nos portos e Grande parte da produção, né? Ou de minerais ou de, uh, de vegetais, como é o caso do café, da soja, que é um produto que a gente exporta muito, ele vai ser levado através do transporte ferroviário. O que é, que é transporte ferroviário? São os trens, as locomotivas, né? Com, aqueles, com aquele monte de vagões cheios de produtos, cheio de matérias-primas e. A gente chama também linha férrea o caminho que esses que esses trens né, percorrem, que são diferentes das nossas rodovias. A gente vai chamar de ferrovias, malha ferroviária, linha férrea. Então, isso é transporte ferroviário. Muita da nossa produção é levada até os portos através dos trens. O transporte rodoviário pode ser usado para levar produtos até as estações ferroviárias. Então veja só: transporte rodoviário é aquele que você está mais acostumado a ver e a usar. O transporte rodoviário acontece nas rodovias, que a gente chama no nosso dia a dia de estradas. Então, nas estradas, você vê. Caminhões, carretas, carregando produtos que podem ser levados para outras cidades para serem comercializados, se for né, um produto que vai ser comercializado no mercado interno, mas eles também podem levar uh, esses produtos até os, as estações ferroviárias para serem levados até os portos o transporte rodoviário também pode levar o produto até o porto pode mas às vezes é mais econômico levar né pela pela linha férrea levar de trem então o transporte rodoviário leva só até o trem porque as a, a estrutura ferroviária não chega a todos os lugares, então os caminhões, as carretas vão levar até os trens que vão levar até os portos para ser embarcado no navio. Então, a gente falou aqui de Três meios, né? três maneiras de transportar, três tipos de transporte: o ferroviário, o marítimo e o rodoviário. E aí a gente tem sempre uma tendência de falar qual que é melhor, qual que é pior, qual que é mais usado. Na verdade, isso não é muito real, essa questão dessa comparação, porque eles se complementam. Um leva até o outro, alguns. Um vai ser melhor para. Conservação desses, desses produtos, outro vai ser melhor por causa da rapidez, outro vai ser melhor por causa da economia. Porque se você usa um transporte muito caro, você vai ter um produto muito caro no final e isso não é legal para a competitividade desse produto com outros produtos produzidos em outros lugares. Então, a gente viu aqui três formas de transporte: existe o transporte aéreo também. Né, o transporte aéreo, as pessoas usam esse transporte por exemplo, para o turismo, algumas mercadorias são transportadas pelo transporte aéreo. transporte aéreo são os aviões é o que vai pelo ar. mas para a exportação, o transporte marítimo nos navios é mais comum. O café segue de trem para os portos de Santos, Rio de Janeiro e Vitória. Em alguns lugares, o café inicialmente é transportado por rodovias, uso de caminhões e carretas, até chegar ao trem ou ao porto. Minas possui uma extensa malha ferroviária. Em quase todos os municípios, há presença de linha férrea. Então veja só, quando nós dizemos aqui. Que o café né, vai ser exportado e vai sair do Brasil pelos portos de Santos, Rio de Janeiro e Vitória? A gente está limitando então os portos, esses, são esses os portos do Brasil? Não, o Brasil tem um litoral imenso. Mas como Minas Gerais está? Na região sudeste, esses são os portos mais próximos de nós: Santos em São Paulo, Vitória no Espírito Santo e Rio de Janeiro no Rio de Janeiro. Então, nosso café vai chegar até esses portos que são os que estão mais próximos de nós, através da linha férrea ou através da malha Rodoviária. Então ele pode chegar em caminhões e carretas lá no porto ou ele pode ir em caminhões e carretas até a ferrovia e dali ser levada de trem para os portos. Né? Isso aí vai depender da estratégia, da logística de cada produtor, de cada cidade, mas. A gente vai exportar o café através desses três principais portos, que são os que estão mais próximos de nós. Já que Minas não tem litoral, não tem mar, nós vamos levar até as cidades mais próximas, até os portos mais próximos na região sudeste, que é a região onde está o nosso estado. Nos portos, os produtos são colocados em containers e seguem nos navios por vários destinos. A comunicação exerce funções essenciais, como a interação entre os produtores, intermediários e compradores. Também há sistemas de comunicação que favorecem o acompanhamento da carga. Então veja só: se existe alguém. Que está em outro país comprando uma mercadoria que nós produzimos, precisa existir uma comunicação eficiente. Esse comprador precisa estar em contato com os produtores e os intermediários. Geralmente, quem produz não é quem vende, existe um intermediário, alguém que vai negociar com o produtor e negociar também com o comprador. Além disso, também é comunicação, também faz parte né, dos meios de comunicação o rastreamento da carga. Você já pediu, por acaso, uma comida no aplicativo? E aí, você fica olhando ali quanto tempo falta para chegar, se já está na rua da sua casa, se já está no seu bairro. Esse mesmo sistema de rastreamento que você tem no aplicativo, quando você pede um carro para te levar a algum lugar, quando você pede uma comida num aplicativo, existe para essas cargas que serão exportadas. Imagine só, se você comprasse. Uh, milhões de reais ou milhões de dólares em um produto que viesse de navio de um outro país. Você não gostaria de saber onde é que ele está? Quanto tempo falta para ele chegar? Então, esse rastreamento também acontece com as cargas. Quando você compra um produto importado, quando você entra num site e compra um brinquedo, compra um eletrônico que vem de fora do país, você também usa esse rastreamento, a gente fica ansioso, olha todos os dias: o rastreamento da nossa compra, se ainda está no mar, se já chegou ao porto, se já passou pela alfândega, se já está a caminho, se está numa agência de correios ou se está numa transportadora. Isso é muito importante também para o nosso comércio, para importação e exportação. Então, o os meios de comunicação, eles são. Muito necessários para que essas vendas, essas compras, essa comunicação aconteça. E até para a própria produção dessas, desses materiais, desses produtos, né? Então, as pessoas vão acompanhar através dos meios de comunicação se o mercado, como está o mercado, se aquele tipo de produto está vendendo bem, está vendendo mal, se a matéria-prima está cara, se a matéria-prima está barata, se vai existir uma demanda, se aconteceu algum Alguma coisa que vai aumentar ou diminuir a demanda de determinados produtos, isso tudo é muito importante nessa dinâmica comercial. Minas Gerais contribui para o desenvolvimento econômico brasileiro, seja pela exportação de vários produtos, seja pela circulação de bens e serviços para que os meios de transporte, caminhões, carretas, trens, aviões, entre outros, e de comunicação, rádio, televisão, internet, celular, jornais impressos e online, sejam eficientes, é preciso que os poderes públicos municipal, estadual e nacional invistam nas ferrovias, rodoviárias e no acesso adequado aos meios de comunicação. Então veja só, para que os aviões né, levem e, e, e consigam trazer os aeroportos, precisam estar ok. Para que a, os trens consigam fazer o transporte das mercadorias, nós precisamos de linha férrea. Para que. Os caminhões e as carretas consigam levar e trazer né, esses produtos, as matérias-primas para que o produto seja fabricado. Nós precisamos de rodovias rodovias com uma boa manutenção, rodovias bem sinalizadas. O a comunicação também precisa, né, que as agências estejam funcionando bem, que a gente tenha um bom serviço de internet, que a gente tenha a televisão, tudo funcionando dentro de uma lei, dentro de uma condição. Então, isso também vem do poder público. Né? Existe uma ação de, de iniciativa privada forte, mas precisa do poder público para tudo funcionar também. Ou seja,. Que esses poderes atraem investimentos no campo, para que haja mais disponibilidade dos recursos de comunicação entre os produtores, intermediários e compradores. Então, como que o poder público pode né, ajudar nisso? Criando as condições para que uh, os produtores, os intermediários e os compradores se comuniquem bem, Consigam enviar e, e, e receber os seus produtos de uma forma eficiente, de uma forma tranquila e segura. Entre os municípios mineiros, há intensa interação entre pessoas, interações essas que podem ser pessoais e ou comerciais. É muito importante que os produtores mineiros se comuniquem sobre a safra, o custeio, o destino, mão de obra, maquinário, etc., compartilhem ideias e experiências, porque compartilhar conhecimento contribui para o desenvolvimento de, da prática de todos. Então veja só, quando a gente fala em produção agrícola. Essa produção ela é muito variável por causa do clima e tal. Então, os e precisa existir uma comunicação para que as pessoas entendam o preço, a oferta, a procura, isso tudo é muito importante para funcionar direito. Os municípios são interdependentes, ou seja, um depende do outro. Porque as agricultoras porque os agricultores, pecuaristas, extrativistas e outras pessoas dependem da informação, dos meios de transporte e comunicação uns dos outros. Não há como produzir e comercializar isoladamente. Na aula de hoje, nós vimos diferentes modos de transportar mercadorias. Então nós vimos que existe o transporte marítimo, o transporte ferroviário, o transporte rodoviário, o aéreo também e que eles se complementam. Entendemos como o transporte é necessário na manutenção da relação de interdependência entre municípios e regiões e até entre países. Então, nós vimos que tanto o transporte como a comunicação são muito importantes porque um município, um país depende da mercadoria do outro e por isso eles precisam se comunicar para negociar e precisam do transporte dessas mercadorias para que aquilo que foi vendido chegue até o seu destino. Eu espero que você tenha aprendido muito com a nossa aula. Obrigada por sua atenção e até a próxima!